Marian Clara. Pessoal, olha que bagunça nesse carro. O que que tá acontecendo aqui, Maria Clara? Galerinha, nós vamos fazer o quê, mãe? O quê? Um ensaio fotográfico dessa moça. Sim. E por isso tá tudo aqui, ó, gente. Porque como vai ser ao ar livre, as trocas de roupa vão acontecer dentro do carro. Ela tá maquiada, foi a mamãe que fez. Sim. Uma maquiagem bem levezinha, bem simplesinha. Gente, tudo atrasado. Era para o ensaio ter começado 40 minutos atrás, mas as pessoas aqui enrolaram. Chegamos atrasadas, né, filha? E o laço tá caindo, vou arrumar. Gente, era para eu tirar foto junto com Maria Clara, o papai tirar foto. Olha isso, olha a situação desse cabelo, sem maquiagem. Mamãe não vai fazer foto, né, filha? Não vai, vai ser só essa moça. Gente, e nós vamos mostrar para vocês esse dia, um sabadão de ensaio fotográfico dessa boneca. Vocês fiquem aí, acompanhem, já aproveitem, se inscrevam, deixem o seu like, compartilhe com todo mundo, né, filha? Sim! Tá animada? Muito! Bora lá então, vamos ver? E eis que começamos nosso ensaio fotográfico. Quem tá fotografando a gente hoje é a Laura. A gente não, a Maria, uhum, né? Vou deixar o contato dela aqui embaixo. E o primeiro look é esse macacão maravilhoso. Maria Clara adora macacãozinho assim por causa do conforto. E esse tá muito... Laura, eu queria saber por que que ela não faz essas poses quando eu estou fotografando. O que que acontece? Me explica. Eu acabei de falar aqui, ela já vem com as Olha isso. Maravilhosa. Quem aguenta, gente? Olha isso, vou passar de lá pra mostrar pra vocês de perto o lookinho dela. Ai, gente, vê se eu posso com essa lindeza. Olha esse macacãozinho. No azul e vermelho, combinando com o laço azul. E sandalinha dourada, super despojada. E eu estou encantadíssima por esse look. E também por essas... Gente, Laura, me explica. O que que acontece? Não, o que que... Gente, vê se a mamãe pode com uma coisa dessa. A mãe aqui, gente, baba horrores. Vocês não têm noção. Ó meus olhos, tô até emocionada. É muito princesa. Olha, gente, é, pode trocar, né? Já deu. Vamos pro próximo look, gente. Segundo look. Segundo lookzinho. Fotos com balões. E o vento tá tocando tudo. Um short jeans claro, no delavê. Tem uns brilhozinhos ali. Ela tá usando uma sandalinha colorida. A blusa lilás com brilhos também. Acessórios de pulseira. E um laço lilás maravilhoso. Olha aí, gente. A Laura tá só os elogios aqui pra Maria Clara. Que vai botar ela pra poder dar aula de pose pras modelos. Vê se eu aguento. Olha ali. Agora aqui, vamos mostrar, gente, bem de pertinho. Vira pra gente mostrar o laço. Vira pra lá. Ah, tá. Olha o laço, olha, gente. No cetim, pra poder combinar com a roupinha que tem brilhos. Vamos mostrar os acessórios do braço. As pulseiras, muito maravilhosas. Olha aqui, mamãe. Lindo, né, filha? Sim. É. Não, gente, olha só. Esses... Opa, minha mão na frente. Esses vidinhos aí na blusa, no neon, tá maravilhoso. Toda brilhosinha. Levanta e faz um olha girinho aqui, galerinha. Aí. Cheio de estrelinhas. Ai, tá muito maravilhosa. Dá um giro pro pessoal ver esse look todo. Olha só. A gente pensou que ia trocar de roupa no quarto. Mas olha só como a Laura é prevenida. No carro. Oi. Você falou no quarto. No carro. Eu falei quarto? A mamãe tá ficando maluca já. Então vamos trocar, né, filhota? Apresento pra vocês o terceiro look. Parece um conjuntinho, gente, mas é um macaquinho maravilhoso, super fresquinho e confortável. Linda, mamãe. Olha isso, gente. Dá vontade de apertar. Vira pro pessoal ver as costas desse macaquinho. Vira mais. Olha isso, gente. É muito fofo. A sandália ainda é a mesma. E olha a tiara, que maravilhosa. Eu tirei só uma pulseira. Tirou uma pulseira, né? Pra dar uma variadinha no acessório. Cheirinha. E o look tá montado, completo, gente. Completo. Completo.
uma variação ainda do mesmo look. Agora, ai gente, você aguenta? Agora sem tiara e com um óculos. Gente, chegou reforço, graças a Deus. Deus é pai. Gente, ó, essa aqui é a Jessiquinha, Jéssica Souza, amiguinha da Maria Costa. Estão acostumados a ver ela. A vê-la, sei lá, gente. O português aqui anda meio complicado. Se inscrevam no canal dela. Essa é a Julinha, do canal Julinha e Manu. Né, Julinha? Uhum. Vamos deixar aqui pra vocês também se inscreverem. E essa aqui é a minha amiga Francisca. Oi, pessoal. Deixa um like pra mim, tá? Ó, e eles também têm um canal Família Jéssica Souza. Não é isso, Francisca? É isso mesmo. E sigam também a Laura, ó. Vamos deixar aí pra vocês. Tá sem canal, mas tem Instagram. Gente, Deus é muito maravilhoso. Olha aí, tem um reforço agora, gente. Tem um reforço agora. Pessoal, a foto mais esperada da Maria Clara. Por quê? Sorvete. Eu sujei minha mão toda com sorvete. Porque minha mãe colocou duas bolas e um cacinho, uma casquinha, não um cacinho. Não deu muito certo. Não deu muito certo. Deu. Agora. Que delícia, gente. Vamos mostrar esse look? Olha só esse lookzinho. Estilo marinheiro. Vai virando, filha. Olha isso, gente. É um conjuntinho muito maravilhoso. Olha o pé, olha o pé. Gente, olha esse tênisinho dourado. Que maravilhoso. O laço é o mesmo do primeiro look. E um conjuntinho estilo marinheiro que estou apaixonada. Muito, muito encantada. Mais um lookzinho, já perdi a conta, já não sei qual é esse look mais. Levanta pra gente mostrar. Olha só, gente, uma blusinha confortável de telinha na manga e nas costas, né, filha? Vira aí as costas. Olha só, tie-dye. Isso! Sexto look nas minhas contas. Não sei se eu contei certo, gente. Olha que look maravilhoso. Laços neon, verde. Um conjuntinho super esportivo, despojado pro dia a dia. O tênis a gente permaneceu com o mesmo. Gente, eu tô apaixonada. Literalmente apaixonada. Mais um lookinho. Dessa vez, olha, gente, laço verde, que tá super tendência. Fica em pé, filhota, pra gente mostrar esse look. Oi! Um lookinho mais socialzinho. É um conjuntinho. Olha só essas costas. Acho que é látex que fala, gente. Látex. Látex. Olha isso. Pronto, vira mais. Olha só, gente, que lindo! Opa! Quase caí. Mamãe caindo. Estou apolindo, vou falar, Francisca. Estou apaixonada nesse lookinho, gente. Próximo look, pessoal, totalmente diferente de todos até agora. É um bodyzinho preto, todo trabalhado, com short saia também. Olha esse tênis. Que maravilhoso. Mostrando de pertinho agora, uma tiara com pérolas que combinam super com a alcinha desse body todo trabalhado. Gostou desse look? Adorei! Maravilhoso, né? Uma Sim. bolsinha, estilo câmera fotográfica, sainha trabalhada e o tênis. Estou apaixonadíssima por esse look. Perfeito, perfeito. Pessoal, último look, todo branquinho com mega laço na frente. E esse tênis maravilhoso. Mãe! Com pérola. Olha, gente, que demais! Uau! E olha só, gente. Montamos um look maravilhoso. Até pra mim, pessoal.
gosta de especial. Gente, escurecendo, não conseguimos fazer foto de todos os looks. Ainda faltaram aqui uns 3, 4 looks ainda. Mas assim, eu tô muito satisfeita com o resultado. Foi uma tarde incrível. Maria Clara ficou super à vontade para esse ensaio. E foi muito legal, gente. Muito legal mesmo. Eu tô indo embora agora, assim, super satisfeita. Muito obrigada a vocês que acompanharam o vídeo até aqui. Um super beijo. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau. Ah, espero que vocês tenham gostado.